o que virá. Por enquanto é ralação, são quase 20 anos completos, pronto pra competição, tendo sonho de rimar dentro do meu coração. 2007 é um som que se passa, na verdade, entre 2006 e 2009, que é o início de carreira, assim, né? Quando a gente tava começando a fazer rap. Que foi uma fase da Cone Crew, que era o comecinho da coisa, quando a gente sonhava com o nível profissional. Sonhava com grandes palcos, sonhava com grandes espetáculos. Um show a cada 5 meses e quando tinha, a gente falava 3 meses na expectativa pra fazer aquele show. A gente frequentava a Lapa, toda quinta-feira tinha um evento de rap chamado Batalha do Real. É, quem é do rap conhece e tal. A gente saía do recreio junto e a galera toda, e pegava o mesmo ônibus. E o ônibus saía lá do Rani primeiro, ponto de ônibus, entrava o Batoré, aí vinha, andava mais um pouco. O Batoré botava a cabeça na janela, entrava eu. Aí lá alguns pontos na frente tinha Papato, e assim de bonde até lá. Pô, chegava lá toda quinta, meu irmão de batalha, né, a galera se encontrava. Batalha de MCs, calote no busão, e a época que eu vendia bala no busão. Esse som é meio que esse período da banda, assim, início de carreira e... Foi época de muita correria e... Música é mais um flashback, pra net um dia não vai faltar piriguete. Gostoso igual Kit Kat, pra me dar de brinde um cat. Aqui nessa kitnet, eu tô no Big Bad, marcando em 2007. Um gol que ninguém se esquece, com habilidade de um mestre.